Começou nesta manhã em Curitiba a aplicação da vacina Bivalente em moradores de instituições de longa permanência de idosos, idosos acamados de 70 anos ou mais e indígenas. São 28 mil doses destinadas a este público. A vacinação foi feita por equipes da Secretaria Municipal de Saúde que foram até as instituições. O imunizante conta com cepas atualizadas contra o coronavírus, incluindo a proteção contra a variante ômicron. Para receber essa dose, a pessoa precisa ter concluído pelo menos o esquema primário da vacinação contra a Covid, que são as duas primeiras doses.